de cedo que o Habib late. Eita, Habib. O que foi que aconteceu, Habib? Habib é uma latideira abençoada. Né, Habib? O que aconteceu, Habib? Olha aqui, que ele trepou aqui no pé de pau aqui. Uma iguana. Que iguana bonita. Dê o like aí, gente. Curta, compartilhe. Linda iguana. É diferente das iguanas que eu conhecia. Mas é uma iguana.